Cadeirante é muito bom. É, se vocês no Brasil. É. É. Cadeirante. Aqui não é? Cadeirante parece. Não, cá é. Tetraplégico. Cá é deficiente. Não, mas cadeirante é o nome da pessoa que anda em cadeira de rodas. É, não é o nome dela, né? Mas. Não é o nome dela. Temos que mostrar fotos das pinturas.